da morte do jovem Ailson Ortiz. Ele que foi assassinado durante uma briga de trânsito aqui em Cascavel, quando ia para o trabalho, depois de ter deixado a namorada. O Cidade Alerta apresenta agora uma reportagem especial sobre o sentimento da família durante esse período sem o jovem. Do Paraná. Às vezes eu sonho com ele que ele tá em casa, né? Daí eu levanto e vou cobrir ele, igual eu fazia. Eu chego na sala, daí eu, opa, acordei, né? Não, ele não tá aqui mais. Não tem uma noite que eu não acordo chorando a falta dele, que pra mim parece que foi ontem. Era 24 de março de 2022, uma quinta-feira de tempo bom, e Ailson já tinha saído para o trabalho. Mas no caminho, o rapaz de 22 anos que pilotava uma motocicleta levou uma fechada do carro dirigido por Elias Pires, de 54 anos. Os dois seguiram discutindo no trânsito por quase 1 quilômetro. Até que pararam e passaram a bater boca no meio da rua. Segundo o Ministério Público, Elias tentou dar um tapa em Ailson, que se defendeu e revidou com um soco no motorista. Elias então sacou uma arma e deu 3 tiros no jovem, que caiu e ficou imóvel. A arma engasgou e Elias tentou disparar outras vezes, mas não conseguiu. Você vai ouvir agora o áudio de parte da discussão e o barulho dos tiros. A mulher de Elias saiu do carro gritando, mas recebeu ordem de voltar ao veículo. Ele guardou a arma e fugiu do local. Elias foi embora de carro e Ailson morreu aqui, nessa calçada, exatamente nesse ponto onde eu estou. Toda a ação foi gravada por 3 câmeras de segurança aqui do local. E apesar de ter sido muito cedo, não eram nem 7 horas da manhã, o crime teve pelo menos uma testemunha, que também teria sido ameaçada pelo assassino. O Álvaro é dono de um lava-jato que fica do outro lado da rua. Ele conta que ouviu a discussão e saiu a tempo de ver Elias disparando contra Ailson. Pedi para não atirar nas costas, foi covarde. E me ameaçou de matar eu ainda. Já vou te pegar, ele falou. Mandou eu para dentro e gritou comigo. E se não engano, que ele tinha me matado também. Álvaro tentou socorrer o jovem, mas já era tarde. Morreu na minha mão. Eu pedi, falar com ele, né? Falei com ele, bacei ele antes, morreu pela minha mão, ainda pedi socorro. Eu que chamei a turma, policiamento, socorro, eu chamei. É triste, é terrível. Eu vi meu filho morto, você vê teu filho morto, você não pesa pra gente? As 3 câmeras de segurança que registraram o crime pertencem a esta autoescola que faz treinamentos especializados para motoristas. Quando o Severo viu as imagens, ficou chocado. A bala, né? Porque você não espera que uma simples discussão no trânsito pode levar a uma situação dessa, né? A paciência, né? As pessoas hoje, eles não têm tolerância. Ailson era o filho mais velho de Juscelaine, o braço direito da mãe nesta fábrica de estampas de camisetas. Era ele que tomava conta, ele que atendia os clientes, ele que fazia as artes final, ele que fazia as correrias na rua. E ele aqui, ele sentava onde? Ele sentava aqui, nesse lugar. Esse era o computador dele. E aqui ele era o primeiro a chegar e o último a ir embora. Porque ele gostava muito daqui. Que aqui era nosso, era dele. Era para a fábrica que Ailson ia naquela manhã. O atirador, Elias Pires, se apresentou e foi preso no dia seguinte ao crime, 25 de março. Ele tinha licença de CAC, colecionador, atirador e caçador, mas não tinha permissão para andar armado. A pistola usada na morte foi apreendida. O processo sobre a morte de Ailson correu numa velocidade raras vezes vista na justiça brasileira. 95 dias depois do crime, o assassino foi trazido aqui para o Tribunal do Júri de Cascavel para ser julgado. Elias Pires foi condenado a 19 anos e 10 meses de prisão por homicídio e porte ilegal de arma. Durante o julgamento, Elias admitiu que atirou em Ailson, mas negou que tivesse tentado fazer outros disparos quando o jovem já estava caído. Eu atirei nele e solucionei essa pane, fui. Eu apontei para ele, mas eu vi que realmente não havia mais risco, ele estava no chão. Eu não atirei, eu consegui me recobrar, não atirei e retornei. Então, a gente fica num estado emocional muito abalado. A defesa tentou convencer os jurados de que Elias apenas reagiu a uma agressão, mas este advogado reconhece que a atitude dele durante a briga foi fundamental para a condenação. O erro dele foi o excesso na execução. Se ele tivesse efetuado um disparo para repelir, seria um outro tipo de julgamento. Quem desce do carro com uma arma de fogo na cintura, discutindo, brigando e inicia uma provocação face a face, não pode alegar legítima defesa. O Ministério Público de Cascavel vai aproveitar um ano da morte do Ailson para lançar uma campanha contra a violência do trânsito na cidade. Campanha para conscientizar as pessoas com relação às consequências de um ato impensado, um ato de raiva destemperado. Pense melhor, pense duas vezes, deixa pra lá. Às vezes vale a pena levar o desaforo pra casa, mas chegar em casa. Uma certeza que a Juscelaine nunca mais vai ter. A senhora diz que sonha com ele toda noite? Sonho com ele toda noite. Quando eu tô muito triste, ele vem pra me acalmar. Ele vem, segura na minha mão, fala assim: mãe, tá tudo bem, mãe. Eu tô bem. E daí eu faço o que eu fazia. Levanto de madrugada e vou cobrir ele. Daí eu entro em desespero. Porque mãe nenhum cria filho que tem a vida inteira, um futuro inteiro pra frente, pra um homem chegar e fazer o que fez com ele. Chegar e matar. Mas matou a queima-roupa. Intolerância em